Liderança é e sempre será um tema da maior importância. Existe um modelo de liderança voltado a uma velha economia, muito conhecido, muito tradicional, mas existe um novo tipo de liderança apropriado para uma nova economia. Bom, nesse meu mais recente livro, Pedaços de Brasil que Dão Certo, eu falo de muitos líderes, eu conto como eles vivem essa economia ao natural. Mas eu queria dar destaque a um deles, que é o Júlio. O Júlio é um personagem real, de uma das histórias, de um dos capítulos do livro, são 20 histórias, e ele era aquele líder que chegava na empresa, passava por entre os empregados e subia, ia lá para o escritório, e lá ele ia examinar números. Ele não cumprimentava ninguém, não olhava ninguém, era uma figura até sinistra para os empregados. Quem é esse cara? De onde ele vem? Será que ele é sócio da empresa? Será que ele é comprador da empresa? Será que ele é vendedor? Ninguém nem sabia quem era o Júlio, um dos sócios da empresa. Ele ia olhar números, e um desses indicadores de desempenho muito tradicionais do tipo de negócio que o Júlio atua, não é? Que é hortifruti, e existe muito aquele indicador de faturamento por empregado. Em muitos negócios do varejo, isso é muito comum. Quanto você fatura por empregado? E se você não fatura o suficiente, então tira o empregado, porque o empregado é um item de custo. Ele custa. E se ele não render o suficiente, ou corta o empregado, ou aumenta o faturamento e fica assim, monitorando essa equaçãozinha de faturamento sobre empregado. O fato é que Júlio virou a chave. O fato é que Júlio viveu uma metanoia, uma mudança de modelo mental, uma mudança de olhar. E aí ele começou a perceber o seguinte: que para ele ter uma empresa melhor, ele precisaria ser um líder melhor. Mas não parou por aí, não. Ele descobriu que para ele ser um líder melhor, ele teria que ser um ser humano melhor. E com isso ele começa a investir mais na economia de dentro do que na economia de fora. E o que é essa economia de dentro? Ele começou a trabalhar mais os seus valores, as suas virtudes, ele começou a botar em xeque as suas crenças, não é? Os seus preconceitos, principalmente sobre os empregados, e ele começa a colocar no lugar das crenças valores que sejam mais virtuosos. E aí ele começa a descobrir uma coisa que todos os líderes que migram da velha para a nova economia começam a descobrir: que é preciso ter uma base segura e um ambiente favorável para que os talentos possam dar mostras das suas potencialidades, para que eles possam assumir riscos, para que eles tenham vontade de aprender mais e de se tornarem mais competentes, para que eles possam descobrir coisas novas, aprender, evoluir, prosperar, não apenas como profissionais, mas como seres humanos. Tanto é que o Júlio hoje, que não é mais aquele Júlio que não cumprimenta, que não sabe o nome dos seus colaboradores, hoje o Júlio investe na sua equipe, independente dessa equipe ficar com ele ou não ficar com ele. A visão do Júlio é que as pessoas precisam crescer, e é para isso que nós estamos aqui, e é para isso que existe uma economia ao natural, para que haja prosperidade para todos os seres humanos. Hoje, a empresa do Júlio é um pedaço de Brasil que dá certo. E quando eu conto a história dele em um dos capítulos do meu livro, eu dou o seguinte título à sua história: Onde vidas se encontram. Porque é isso que o Júlio faz hoje por meio do seu negócio. Ele promove um lugar de encontro onde as pessoas podem ser melhores, onde as pessoas podem elevar as suas almas, onde as pessoas podem ser inteiras de corpo, de mente e de alma. Júlio hoje benigna vidas.
É isso que ele faz. Mas você quer saber mais? Você tem duas alternativas. Uma é ler o meu livro, não é? A outra é ir lá fazer uma visita ao Júlio, né? Ele fica no bairro da Saúde e o nome da sua empresa é Da Santa. Você vai adorar a experiência de viver o encontro com outras pessoas e consigo mesmo lá no Da Santa, bairro da Saúde, na capital paulista. Esse conteúdo está fazendo sentido para você? Não deixe de dar a sua opinião aí nos comentários e não esqueça de se inscrever no canal. Um abraço.